Congratulations, Sinipra. We are very proud to deliver Ponzi number 16,000 to you. This is very great milestone to our long-term cooperation. Obrigado. É com grande satisfação que nós estamos aqui numa área operacional da Sinipra, na região do Cocais, projeto Olaria, para recebermos a máquina de número 16 mil fabricada pela Ponzi, que é um ergo, um harvester ergo. Então, a nossa característica do nosso site é uma região montanhosa, com aclives acentuados, onde exige do equipamento uma robustez e um esforço maior para vencer essas dificuldades de tração, essas dificuldades de rampa. E com isso nós identificamos um potencial enorme e uma parceria muito sólida com a Ponzi e fomos pioneiros no Brasil no desenvolvimento desse novo sistema de colheita. Então, assim, é com muita satisfação que nós, depois de 6 anos do início da nossa parceria, nós estamos aí consolidando uma máquina modificada dentro dos parâmetros que a Sinipra necessita para a sua atividade, né? A Sinipra tem como principal valor a segurança de seus empregados. Visto a severidade do nosso site de operação, a Sinipra tem um programa robusto de treinamento e capacitação dos seus operadores. O equipamento Ponzi atende vários itens que foram melhorados a partir de aprendizado da colheita aqui na Sinipra. E nossos operadores trazem bastante feedback positivo sobre esses itens, assim como outros itens de ganho operacional. Então, o meu depoimento é assim, com muita sinceridade e confiança em que essa parceria ela é duradoura e só tende a melhorar todo o nosso processo de colheita.